Olá galera, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel e hoje eu vou apresentar para vocês a configuração do nosso cliente Johnny. Ele resolveu montar uma máquina com, pla com uma placa-mãe X670 ASUS, 64GB de memória DDR5 especial da XTG, um Ryzen 9 7950X, 10 Unifan AL150. Além de tudo, mais para carregar isso, é uma fonte de 1000W acompanhada com uma. Com uma placa de vídeo 4080. E a cereja do bolo, temos um watercooler com, com display, disponível para sua escolha. Você pega uma foto ou vídeo e bota aqui. E, além de, além de tudo mais, um lindo gabinete Lee. com dois SSDs: um de 1TB e um de 2TB. Se você quer ter uma máquina dessa, é, chama no direct. Não se esqueça de curtir, compartilhar e nos siga para mais dicas.